Então, é meu sonho é um Twingão, pintava ele de verde, jogar aquele verde militar musgo, semifosco. Botava a estrelão do Panzer dos dois lados, tá aqui, ó. Vambora, meu brother. Oi, bom dia. E o Twingo, ele é pequenininho por fora, né? Mas por dentro, na hora que você mexe nos bancos dele lá, ele fica gigante, o né? O Twingo, ele tem... É, aqui atrás. Oh. Atrás de novo, aqui, ó. Lá embaixo. Dando shield. Correu pra cima. Vi. Vou dar a bunda dela. Vou dar a volta. Seu shield? Tô indo. Ah, se escondendo, inferno, vai. Oi! Aí não, né, tia? É, cara, o Twingo é porque eu tenho um projeto, inclusive eu participei, eu fundei um grupo chamado Twingo Diesel, Renegados. Porque os donos de Twingo, MacGyver, eles conseguem ser mais chato do que dono de moto antiga. Nossa senhora, se você fala assim, eu vou tirar o tapetinho dele e botar o tapete do Renault, que é mais bonito. Não, você tá doido, herege, desse jeito. Era foto de bater, moço. Pelo doido! É, sai daqui, o que você tá fazendo aqui? Tem uns donos de Twin que são chato pra boné, insuportáveis. O cara acha que ele tá dentro de uma McLaren, tirando... Não vou nem comentar nada. Horrível. Horrível. Eu queria estar dentro da McLaren. Oi? Eu queria estar dentro da McLaren pra encher os tacos. Porra, aí se eu tivesse aí que eu ia ficar chato mesmo, concordo, mas ele não tá dentro do Twin, porra. Twingo pinga óleo. O Twingo é, tipo, eu sou a Maria. Bom, aí o que a gente tem? Deu um rico cabrito, tia. Será? Não chama os projetos nossos de cabrito, não. É uma feiura. Cabrito é coisa errada. E um motor que faz 20 tararã num carrinho desse, que não dá mecânica nenhuma, e é tudo barato? Porra! É muito amor. Senhor Eric! Quero trovar! Ô, né? Junta aí, Zó.